Gente, eu tô com... Pera aí. Vou gravar mais um pouquinho pra você. Pra vocês. Esse cara aí foi você. Não, fui no cara errado. Caraca, velho. Foi. Não, era pra ir no urso com mim. Oi? O cara morreu pro gás. Muito fácil. Gente, esse vídeo vai ficando por aqui e se inscreve no canal e deixa muito, muito like, muito gostei e se inscreve no canal. E...